Para evitar dor de cabeça na hora de administrar um condomínio, muitos condôminos elegem uma administradora, certo? Exatamente. Aliás, eu acho fundamental, mas para isso, a empresa deve ser idônea, confiável e tem que ter muita experiência, Laís. Com certeza, Samuca. Para a tentativa de solução não se transformar num problema, né? E em Campinas, a JAP, Gestão de Condomínios, é sinônimo de confiança e credibilidade no mercado. Faz tempo que a função de uma empresa gestora de condomínios ultrapassa o pagamento de contas ou balanço mensal. Hoje, o profissional oferece bem mais, ele intermedia conflitos. Em Campinas, por exemplo, são quase 38 mil condomínios, pelo menos 90% deles contam com uma gestora. Entrar nesse mercado aconteceu de um modo bem natural para o Jober, que iniciou as atividades em família e assumiu os negócios do pai. Passou de funcionário a empresário. O primeiro desafio, profissionalizar a própria empresa. Para dar o exemplo para os parceiros, nós queríamos criar uma empresa mais humanitária, dando uma qualidade de atendimento, de serviço, de prestação de serviço. Para realizar os serviços nos condomínios, foi necessário se cercar de uma equipe de profissionais, desde funcionários da área de limpeza a advogados que dão suporte aos condôminos. São profissionais que dão garantia e qualidade. Hoje em dia, pagar barato não é um, uma coisa interessante. Nós temos que dar qualidade, garantia e execução adequada. A JAP cuida de todas as etapas da gestão de um condomínio. Faz também auditorias e, claro, que com a chegada das novas tecnologias, muita coisa mudou. Alguns serviços podem ser realizados pela internet, o que trouxe benefícios para os clientes, principalmente financeiro. Para mim, o fundamental é a organização da documentação. Né? Se você descuida um mês, nunca mais se recuperam. não é isso? Fundamental para mim é a organização de toda a documentação do, do condomínio. Pelo histórico que eu vi, sempre foi bem organizado, desde a época do pai do Ossobert, quanto agora. Hoje todos os balancetes comprovantes, tudo é digitalizado, é deixado na página, é deixado no aplicativo. Qualquer um pode analisar a qualquer hora e a qualquer momento. Isso se chama transparência, e a transparência me traz tranquilidade. Cuidar de tudo isso não é uma tarefa fácil, e prestar serviços de maneira humanizada é o grande diferencial da empresa. E o que isso significa, Jober? É aquela questão de não ser só um profissional, mas ser alguém mais do que isso. Então nós sabemos como conversar, como educar, como orientar.